Bem-vindas ao canal Ho'oponopono 108. Inscreva-se e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Este vídeo é especialmente para mulheres. Se você é homem, temos uma versão específica para você no card acima. Este canal vai te ajudar a praticar o Ho'oponopono de forma profunda e transformadora. Se você tiver um Japamala, use-o nesta meditação. Cada prática torna seu Japamala mais poderoso e protetor. O Japamala é um colar sagrado de 108 contas usado em práticas meditativas. Cada conta representa uma repetição do mantra, ajudando você a manter foco e consciência plena. O número 108 é sagrado em diversas tradições, representando completude e a conexão entre o físico e o espiritual. Como praticar? Segure seu Japamala e, a cada repetição, passe para a próxima conta, criando um ritual poderoso de cura. Se não tiver um Japamala, não se preocupe. Você pode acompanhar apenas ouvindo, repetir as afirmações em voz alta ou lê-las em silêncio. O mais importante é sua intenção genuína de cura, perdão e transformação. Hoje vamos trabalhar a cura dos traumas com a mãe, um tema profundo e libertador, que pode transformar não apenas sua relação com sua mãe, mas também com você mesmo. Encontre um lugar tranquilo, sente-se confortavelmente, respire fundo e vamos começar. Que esta prática traga paz, cura e amor ao seu coração. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero todas as mágoas guardadas em relação à minha mãe. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo as feridas emocionais da minha infância. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Perdoo minha mãe por tudo que ela não pôde me dar. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Aceito que minha mãe fez o melhor que pôde com o que sabia. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a necessidade de aprovação materna. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a criança interior que ainda sofre por atenção não recebida. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Transformo ressentimento em compreensão. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor das palavras duras que ouvi. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a sensação de abandono emocional. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Perdoo as ausências, físicas ou emocionais. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a raiva guardada no meu coração. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo as expectativas não atendidas. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Aceito minha mãe como um ser humano imperfeito. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a comparação com outras mães. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a falta de afeto que senti. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Perdoo os momentos de incompreensão. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a culpa que carrego por sentir raiva. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo o medo de repetir padrões maternos. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Aceito o amor que minha mãe conseguiu demonstrar. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a tristeza das necessidades não atendidas. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a rejeição que senti. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata.
Perdoo as críticas que marcaram minha autoestima. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor da falta de conexão emocional. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo meu coração da frieza recebida. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Aceito que posso ser diferente dela. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero o peso das cobranças maternas. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo as cicatrizes invisíveis da relação. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Perdoo e me liberto do passado doloroso. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Aceito uma nova relação de paz com minha mãe. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Abro meu coração para o amor e a cura completa. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero todas as memórias dolorosas armazenadas em meu corpo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a solidão que senti na presença dela. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Perdoo minha mãe por não ter me protegido quando precisei. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Aceito que ela também teve suas próprias dores e traumas. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a necessidade de mudar quem ela é. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo o vazio emocional que carrego desde criança. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Transformo mágoa em compaixão. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de não ter sido prioridade. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo os momentos em que me senti invisível. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Perdoo as comparações injustas que sofri. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero o medo de não ser amada incondicionalmente. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a sensação de nunca ser suficiente. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Aceito que o amor dela veio de forma imperfeita. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a tristeza dos abraços que não recebi. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo as marcas emocionais das brigas e conflitos. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Perdoo os gritos e momentos de descontrole. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de ter sido julgada constantemente. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo minha necessidade de buscar amor materno em outros lugares. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Aceito minha história sem mais resistência. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero o ressentimento por ela não ter me compreendido. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a ferida de ter me sentido um fardo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Perdoo sua ausência nos momentos mais importantes. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata.
Libero a raiva por ter sido controlada demais. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a dor de ter crescido rápido demais. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Aceito que posso me dar o amor que não recebi. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero todas as promessas não cumpridas. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo o medo de abrir meu coração novamente. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Perdoo as vezes que fui punida injustamente. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a culpa de não conseguir amá-la como deveria. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a vergonha que senti por causa dela. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Aceito que mereço amor e cuidado genuínos. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero os padrões tóxicos herdados dessa relação. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a ansiedade gerada pela instabilidade emocional. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Perdoo sua incapacidade de expressar afeto. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor das vezes que meus sentimentos foram minimizados. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo o medo de ser vulnerável emocionalmente. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Aceito que tenho o poder de quebrar ciclos. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero toda forma de manipulação emocional sofrida. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo as crenças limitantes que desenvolvi sobre mim. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Perdoo os favoritismos e injustiças entre irmãos. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a necessidade de provar meu valor para ela. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a sensação de nunca ter tido um lar emocional seguro. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Aceito minha jornada de cura com paciência. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero qualquer desejo de vingança ou ressentimento. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo as feridas causadas por silêncios prolongados. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Perdoo as invasões de privacidade e limites não respeitados. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de ter sido responsabilizada por suas emoções. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo minha dependência emocional não saudável. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Aceito que posso honrá-la sem carregar suas dores. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Agradeço pelas lições que essa relação me trouxe. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a pressão de atender às expectativas impossíveis. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo o medo de me tornar como ela nos aspectos negativos. Sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Perdoo as vezes que fui exposta a situações inadequadas. Sinto muito.
Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Aceito que posso criar minha própria definição de família. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a tristeza por não ter tido a mãe que sonhei. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a necessidade de esconder minhas verdadeiras emoções. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Perdoo os sacrifícios que ela usou como chantagem emocional. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero qualquer lealdade tóxica que me prende ao sofrimento. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo os padrões de autossabotagem aprendidos nessa relação. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Aceito que posso amá-la à distância, se necessário. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de nunca ter recebido um pedido de desculpas. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo minha dificuldade em confiar nas pessoas. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Perdoo as vezes que minha voz foi silenciada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero todas as mensagens negativas internalizadas sobre mim. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo o medo de abandono que carrego nos relacionamentos. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Aceito que minha cura não depende dela mudar. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a fantasia de um dia ter a mãe perfeita. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo as feridas da competição ou ciúmes entre nós. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Perdoo sua incapacidade de reconhecer seus erros. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a obrigação de cuidar emocionalmente dela. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Curo minha dificuldade em estabelecer limites saudáveis. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Aceito que posso sentir amor e raiva simultaneamente. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero qualquer identificação com o papel de vítima. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo todas as gerações de dor matrilinear. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Perdoo a mim mesma por também ter cometido erros nessa relação. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero tudo que não me pertence e não me serve mais. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo-me completamente e abro espaço para um novo começo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata.